Bora lá começar mais uma gameplay diferenciated aí, ó. Gamer Jace. Cara, eu acho que bando voraz é importante pra matar alguém aqui. Dois bandos e um Leviatã. Que beleza, mano. Que beleza. Não consigo jogar. Mas vou tentar me adaptar ao seu jeito de comprar. Desse jeito, sua cartinha Pepeguinha. Vamos trocar de música agora. Agora vai. Essa música aqui é pra. Bota o Heimer aí, vai. É um dia maravilhoso pro progresso. Maravilhoso pro progresso. Quando ele botar o Jace, ele já vai. Ser envorazado. Chegamos em segurança. Ixi, Como o cara meteu pedreiro, hein? e segura. Segura. Acho que eu vou dar um flock só aqui no pedreiro, eu acho. Acho que eu tenho que dar um flock no pedreiro. Roupadinha no Swain, né? Esse cartinho é cansadinho essa compra de carta, viu? O melhor é se ele botar um Heimer na próxima. Lembre-se, nós fazemos o progresso acontecer. Caraca, velho. Bota um Heimer aí, pelo amor de Deus, pô, pra nós ter alguma coisa pra jogar. Ah, isso aqui é Vamos em ideia. frente. Caraca, o cara tá só batendo em mim. Nossos olhos levam a caminhos ocultos. Nossos olhos levam a caminhos ocultos. Cara, se eu tivesse comprado o Uga Uga, né? Era agora o Dizinho. Vamos só segurar esse aqui, né? Cara, um swing flipado Pelas minhas mãos, é nós se humilde. erguerá. Oxi, queima tua 9 mana aí, doido. Vou jogar muito. queima aí, 9 mana. Outro Magia pedreiro, acontece. outro pedreiro. Estou passando, meu queridão, estou passando. Rapaz, era pra dar uma troca de postura no Swain, né? Era dar um sobre pro janeiro aqui, se pá. Já sei. Caraca, eu vou dar regen mesmo no swing, vai. Vamos dar regen, vai. Mas, cara, sobrepujar aqui é deveras interesting, né? Rapaz. É porque o cara pode ter vingança, eu vou dar sobrepujar no swing. Homem, pelo amor de Deus, aqui é sobrepujar no menino, pô. Deixa o menino ser feliz, cara. Quando golpeou o Nexo é vapo, é vral. Olha lá. Vingança, vingança. Também será vingado, mas tá bom. Tá bom. Seu sacrifício não será em vão. Ó, o grande Swain. Compraremos outro. Deixa eu Nós passar a temos tempo. prioridade pra ele só pra ver o negócio aqui rapidão. Então vamos lá. E aí, The King Eleven? The King Given, acho que é assim. Beleza, isso aqui tá safe, tá de bom tamanho. Dois pedreiros. Preparar. Dá pra resolver no golpe aqui. Pararam. Amanhã nunca pareceu tão brilhante. Agora aqui é meio osso aqui agora, hein? Se fizer umas aulas de ciência, é só falar. Pode deixar, Axel. Tá bom, vai. O que ele vai fazer aqui agora? Ele tá já flipando, né? Vai usar isso aqui, né? Vai usar. Ele vai usar. 2 mais 0 aos caras, né?
Um tá morto. Esvaziando o perímetro, né? Eu quero upar meu Swain, tá bom? Ah, mano, o cara meteu um elusivo no... Caraca, mano, o cara meteu um pedreiro elusivo. Aí é foda, velho. Caraca, um pedreiro elusivo é foda, mano. 7 e 3 elusivo dá não, pô. Não dá não, cara. Tem que trabalhar, mas... Pô, tem que trabalhar direito, né? Não vou tentar matar ele, não. Vou jogar mais safe que vou levar até. Pelas minhas mãos, Noxus se erguerá. Grande general! Vou ter comprado outro pra esse pau de Swain, né? Eu upo o Swain com o Dizão aqui agora na troca de postura. Machuco todo mundo, dou o Flox até o talo. Ouçam meu chamado, grande. Ah, se ele der ruim, tá fazendo o quê, velho? Paciência pra se ele der ruim, né? Pô, aí é foda, o cara deu mesmo, mano. Os caras são foda, mano. O cara meteu mesmo essa, hein? Aí foi difícil pra nós, brasileiros. Era melhor tu jogar devagarinho, né? Caraca, já tá dando 6 aqui já, hein? O cara é piltou, velho. Ixi, marido. Assim fica difícil, né? Assim fica difícil, eu não consigo dar Floxon. Aí ficou difícil agora, né? Eu diminuo 2 dos caras. No máximo eu tomo 12, né? Eu tinha 3 manas quando deu pra matar, Marco. Mas o problema foi... Acho que eu fui ganancioso, não joguei em volta de ruína, né? Mas ok. Tipo, infelizmente eu tive que arriscar a ruína lá. Eu acho que eu poderia até ter jogado mais... Ter jogado devagarinho e tal. Poderia, mas... Agora já era, né? Dependendo do Field Rush, esse combo aqui pode ser bom, né? Esse combo aqui pode ser bom. Eu machuco os caras do Terra Abrasada. É, pode ser um bom combo pra matar um possível Field Rush, né? Não, não tinha Lux no deck, não. Nossos olhos levam a caminhos ocultos. Levam a caminhos ocultos. Cara, vamos tentar jogar mais safe aqui contra esse maluco aqui. Jogar mais split. Ó, esse aqui não é ruim, não. Vidente constelado. Oh! F5 Sultinger. Obrigado pelo seu follow. Seja muito bem-vindo, meu querido. Tamo junto. Banquete. Tá bom. Bjag. Acredita em mim? Vamos bater, né? Passou 5, é. Ficou mole pedra dura, tanto bate até que fura, né?
Pô, a gente vai conseguir dar troca de postura no dia agora, hein? Ele não tem mana pra ruína, eu posso tentar bater um open na próxima. É verdade, Kevin, é verdade. Esse cara não vai bater, ele não é maluco. Pelos deuses antigos. Ele é maluco. Fechem as portas! Não atrás de você! Estação auspiciosa! Cara, é maluco, maluco. Ouçam meu chamado. Acho que tem que bater open agora. O Open é um ameaço 9, né? No Open é um ameaço 9. Pô, 9 é coisa, hein? É, não esperava esse bando voraz, né, meu queridão? É, não, ó, os caras responderam aí, não combo, então. Vingança, vingança. O falcão traz presságios. O bode traz a mim. Esse será um bom inverno. Esse será um bom inverno, né? Ó, o próximo cara que eu comprar vai estar bem bufado pelo vidente, né? O próximo cara que eu comprar vai estar bufado. É, tá bem bufado. Ó, esse aqui é uma boa, hein? Agora o cara, virou passageiro agora. Agora o cara virou passageiro, o cara não pode fazer nada. Postura zero. Bufa todo mundo aqui. Eu tô bufando várias porque aí eu vou bater open, né? Caso ele congele, dá mais trabalho pra ele parar. E aí ele tem que congelar os caras tudo aqui. Ele tem que congelar os caras tudo pra não morrer. E aí, se ainda sobreviver, eu tenho um Leviathan na próxima. Agora aqui já era pro cara, pô. Com certeza eu bato open, né? Quando sou otário de tomar uma ruína aí. Vou desenvolver. Ih, queimou o Trando. Que peninha, né? Que peninha aí não tem como, né? 20. Se ele conseguir congelar dois aí, ele ainda não ganha porque eu vou botar o Leviathan, que ele não vai conseguir matar o Leviathan. Congelou um. Aí o 9, tá perdendo ainda, vai congelar o segundo. Aí eu venho do Leviathan e vai dar bom. Ó lá. Aí eu bufei os caras separadamente, porque o cara gasta muito recurso. O cara gasta muito recurso. Em pouca coisa. Agora ele não pode dar Field Rush. O cara é obrigado a dar Insta Vingança ou Ruína no Leviathan. O cara é obrigado a dar Insta Vingança ou Ruína. E aí ele não vai conseguir desenvolver nada. E aí a gente faz a graça, né? O cara meteu um Field Rush mesmo, hein? Bom, né? É isso. É isso. É, ele não tinha mais o que fazer, né? Quem é o controle agora, cara? Quem é o controle, pô? Pelo amor de Deus, respeito. O cara lá só ganhou porque tinha ruína. Se não tivesse, tinha tomado o mesmo rumo. Ih, terror, hein? Agora aqui, a gente tem que ter respostas para o Ezreal. Terra abrasada pode ser uma boa? Ah, não sei. Eu vou atrás de golpe. É, vigia com um bando voraz é ok, vai. Eu queria golpe expurgante, mas vigia com bando voraz dá pra gente matar a carne e matar a Z. O Bjerg é bom que a gente sempre compra um Leviathan, mas mais ou menos a gente compra um Leviathan, né? Esse porinho aqui eu nem ganhei, cara, ainda. Já tava na hora. Já tava, né?
Já perdeu um EZ já, meu queridão, pra prender, não ser precoce. Nanonina não? Será que tem? Ah, tá bom, né? Bom. dois o dia, né? Vamos de Bjag, né? Feito tochas, olha lá, já compramos Leviatã, compra de carta sempre bom pra não perder o gás. E agora bate gostoso, né? Toma. Palma? Caraca, o cara deu uma palma, velho. Pô, não daria essa palma, não. 3 de vida é muito pouca vida, né? Pô. Vai vir de Carminha? Pelos deuses antigos. Pelos deuses antigos. Rato termogênico? Rato termogênico pra 6, né? Tá bom. Bateu o bloco, você bateu o bloco. Fechem as portas! Falso, falso. Ele vai ter 6 manas. Vou começar com Plumageira, só pra ver o que ele vai fazer, desenvolvimento. Pronto, agora de certeza o Rato termogênico. Se ele mandar um raio termogênico agora, a gente ganha o jogo. Espíritos da terra, se ele meter um raio termogênico no dia, a gente ganha. Aí eu trolo ele. Vou botar o Ezeca pro cara meter um raio termogênico. Vai bazucar o dia. Aí a gente vai dar a regeneração pro dia. Ah, vou dar antes logo, eu acho. Espíritos, eu os invoco. Acho que eu posso bater, vai. 4 de vida. Espírito, eu os invoco, louco. A palma tá safe demais, safe. A gente tem regeneração, tá bundudo. Tem 6 de vida. 6 de vida é muita vida. Suen, bufado, bom demais. É, o cara não gosta de perder HP, não. O cara não usa a vida do Nexo, não, cara. Precisava de mais trocas de postura. Mas a gente vai botar os Leviatãs, vai ser difícil de segurar. O problema é que o cara tá com muita vida, né? O cara conseguiu segurar pra caramba. Se piscar, me perde de vista. Ah, beleza. Se ele bater com o EZ, tá safe demais. Ele não consegue dar um mexe shot. Peguei. EZ tá 4 de 6 ainda. Ele só vai ter 4 cartas na mão, né? Ele bloca as duas unidades aqui, depois eu baixo o Leviatã. Estamos em guerra. Estamos em guerra. Tem 2 blocos aqui. Leviatã em campo não vai upar o Suen de jeito nenhum, né? Ah, ou se o Suen upar, hein? Outra palma não é possível, cara. Meu Deus, mano. O cara é o rei do stun, velho. Não tem como. O cara é muito bom, chat. O cara é bom, hein? O cara é bom. Pô, tá com a pega que a gente não pula. Agora essa.
Vontade de Oni agora foi forte, hein? Cara, eu não tenho onde usar o Flock, né, cara? É um problema. Agora sim, uma troca de postura. Ah, cara, eu não quero deixar esse Z bater, não. Só que eu não quero botar Leviatã aqui. Vem no meu encalço. Outro dia. Veio ajudar seu velho amigo, jovem raposa. Sim, senhor. Ouvimos seu chamado. Agora eu vou causar um de dano a tudo pra machucar e poder dar flock. Eu vou upar meu Swain agora. Agora a gente upa o Swain, cara. A troca de postura aqui vai dar bom agora, que a gente vai upar o Swain. Eu vou poder ter os flocks. E aí eu boto o Swain de volta pro deck, então meu Leviatã vai ter mais valor. E aí eu tenho que congelar aqui, se pá. A gente bate com o Swain sem block, né? Causa um de dano a tudo, menos... Ah, meu próprio Swain, vai. Não, no meu próprio Swain não. Menos a Objag. Agora vai upar o menino agora, hein? Ó, 8, cara. 8 de dano, o Swainzão flipou, hein? Ó lá. Toma essa cabeçada, pô. É o bode. É o bode de pedreiro. Ah, mas se ele der outra vontade de Oni, o EZ dele vai de base, né? A gente tá safe, o EZ dele tá indo de base sempre aqui. Ele só tem 3 cartas na mão, já acabou o gajo menino. Botou uma cara. Koan entrou para o bonde do Cetis. Koan, muito obrigado pelo seu subzar. Seja muito bem-vindo ao bonde do Zé, meu querido. Tamo junto demais. E ó, já manda exclamação grupo, entrar no nosso grupo VIP do WhatsApp. E quando entrar no nosso grupo, já manda... É, na descrição do grupo tem o link do grupo principal, porque você vai entrar no grupo 2. Ó, tá lá, calma só, gente. Será que segura o menino, cara? Tem não, hein? Não acredito. Ele não se segura não, hein, o menino aqui. Ó. Dá pra chunar todo mundo aqui, né? A resposta está em seu interesse. Vai depender do RNG? Pois é, né? Esse cara vai ter deny. Deny, será? E duas cartas, hein? Perigoso. Ixi, Maria, cara. Seis, oito. O vento não espera ninguém. Cara, isso aqui foi forte, hein? Isso aqui foi forte, velho. Se disser que não foi, tá mentindo. Outra magia de matar os caras, velho. Caraca, moleque, velho. O cara comprou duas cartas, é maldade, hein? Caraca. Pô, maldade em chat agora. Isso aí é maldade, maldade isso aí, hein? Caraca, velho. A menina carregou o jogo, hein? Devagar, não tem como.
Se a gente conseguisse matar isso aqui pelo menos, é. Caraca, exército de Rodriguinho agora? Deixa eu ver se ele tem deny logo aqui. Cara, tem deny, chat. Tem deny. Cara, se o cara comprar... O cara comprar qualquer coisinha aí que dê dano aqui no Nexo, já era, né? O negócio vai ser duro. Sei que eu compro outro Flock, né? Qual tal lá, será? Nossa senhora. E agora, hein? Vamos ficar acertados, velho. Cara, agora a Karma tá foda, velho. É, não tem como, cara. Toda rodada uma carta nova pra ela. Muito forte, pô. Ah, mano, o do dragão aí tá de brincadeira, velho. Pô, ele do dragão é brincadeira, mano. Ele do dragão, hein? Como é que eu vou parar o seu Rodriguinho já já? E não volta, não, pô. Olha lá, duas magias, o do dragão. Vou matar o olho, cara. Vou matar. Mano. Cara, eu não consigo. Ou eu guardo poesia. Apesar que se guardar poesia, já era. Eu vou matar isso aqui logo. Não, mas isso aqui não vai invocar nada, não. Tá inocente ainda. Vamos passar pra ver. Cara, tá complicated. Tá complicated aqui. Pô, velho, o cara não perde o gás mais, velho. É muito difícil jogar contra a Karma nessa situação. Mudar a música pra ver se muda a sorte. Ah, velho. Karma criou essa carta aí. É brincadeira, mano. Ah, o cara comprou a magia de cavar o jogo, né? Ó lá. Pô, aí não tem como não, velho. Não ficaremos inerte. Ah, não tem como comprar o anime, sim. Ah, velho, o cara criou a melhor carta que ele podia ter criado. Ih, não tem mais swing. Bora, cara, dá a magia logo aí, pô. Olha lá, um anime, isso é isso. Consegui matar a Karma, cara. Aquele deny foi providencial, né? Isso, pô. A dada 10 já era a Karma, né? Força. Valentia. Olha lá, com 3 Zsuen. Zsuen se pá. Piltover é interessante demais, Piltover. Cara, eu quero Terra Abrasada, acho que pra tentar machucar o Suen, né? Acho que o Terra Abrasada pode ser interessante. Vamos lá ver qual deck é melhor. Ó. Vidente, né? Tô vendo não, vidente, hein? Ela já tá sem camisa porque eu tô com a camisa azul, aí eu. A camisa some, fica só o laranja. Por isso que eu tô sem camisa. Ih, o bufou de pô. Respeita. Ah, tô meio empatado aqui, né? Já sei. Corre, corre. Oh, vai, vamos lá.
Nós temos tudo. Nós temos tudo. Cara, esse dia assim vai dar um trabalhinho pro cara, hein? Eu vou passar, não quero machucar ninguém aqui, não. Apesar que eu poderia forçar uma agenda isso aqui, né? Poderia. Talvez forçar alguma coisa. Vou testar já, hein? Ah, esse aqui foi ruim, não. Ele machucou os caras aqui. Vamos lá. Duas posturas na mão. O Dizinho na próxima. Os inimigos ancestrais estão voltando. Então, jovem raposa, nos leve ao coração deles. Vamos levar. Estação auspiciosa. Vamos lá. Passou. Problemas com gente? Eu resolvo. Marque o caminho. Por enquanto tá tranquilo, a gente pode botar um. A gente tem outro dia na mão. Dependendo da patel, upa o Suen, hein? Outra troca de posto. Se piscar, me perde de vista. Glória, coragem, desculpas pra quem. Botar o swing mesmo. Na teoria, o cara não tem como bloquear o swing na próxima. Dopo 001 entrou para o bonde do Cetis. Dopo 001, muito obrigado pelo seu sub, seja muito bem-vindo ao bonde. E ó. Diamante, exclamação, grupo. Entrar no nosso grupo VIP do WhatsApp, você vai ser muito bem-vindo, meu querido. Tamo junto demais, cara. Essa doeu. Tomara que o cara não tenha terra abrasada, né? Ah, tá bom. Tá matando isso aí. Safe. Carregado. Ó, eu acho que eu vou bater o open. Não tem como matar meu sonho, não, hein? Estamos em guerra aqui. Já ganha 3 aí, se pá, hein? Pô, sonho humilde, hein? Ó, 6 de dano já, vá. Bom demais. 0 manos a postura. Bem no meu encalço. Ó, isso aqui já dá pra upar o Swain, né? Que já dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de dano. Já upa o Swain, já. Não, upa não, vai pra... Upa não. Não, mas causa, porque dá 2 de dano no Nexo, né? Upa. Lute 4, fã está no bonde do Cetis há 2 meses. L. G. Cadê aquele de que indica Indreilazus com buff novo? Antigo do Nazus e Alias salvo. Vamos fazer depois. E Lucy, muito obrigado mesmo pelo seu subzão, meu querido. Tamo junto demais, cara. Papo. 11 de 12. Regeneração no sonho, acho que tá... Não é ruim, não. Me escutem. Eu queria machucar o EZ só pra gente tentar dar uma terra agora nele. Isso aqui não é nada mal, hein? Parece perigoso. Vamos aí, a gente consegue upar o D, né, agora. Não consegue. A gente consegue upar o D agora, hein? E o Swain se pá. Acho que eu vou upar o Swain agora. Danadinho ele, hein? O que é que você tá querendo fazer aí, credão? Não acredito.
Ela me dá uma postura aí. Nada mata você? Talvez seu mau cheiro me mate. O que, é que ele vai tentar fazer? Todo ao su, hein? Eu acho que não vai resolver muito não agora, hein? Eu vou upar o Suen. E o Di, né? Espíritos se reúnem! Ó, o Di tá upando mais rápido, o chat tá upando mais rápido. Terra abrasada no Di, mano. Valeu a pena ter upado o Suen, vai, valeu a pena, valeu a pena. E agora a gente vai colocar o Leviatã, o cara vai ter dificuldade, né? Ele vai precisar matar o Leviatã. O Sonho aí tá com regeneração, não consegue machucar pra bater. Você aqui cria uma postura? Cria. Mas eu vou vir de Leviatã. Vamos devagarinho agora, vamos devagarinho. Eu tenho a pressão do Flock. Se ele usar uma magia agora, eu retribuo com o Flock. Então ele não pode matar meus Swains, senão ele perde o jogo. E aí eu posso só me dar o trabalho de passar. Posso só passar, só passar. E aí a gente ganha no Leviatã, se pá. Posso me dar o luxo de passar aqui. Não quero machucar pra não tomar terra abrasada. E aí, JP, salve, meu querido, como é que você tá? Boa noite. Aí, deixa ele agir, né? Vamos ver o que ele vai fazer. Flock. Será que ele vai dar uma terra abrasada, outra? Dependendo do que ele faça, o probulador a 3. Se isso aqui trouxer... É porque é 6, né, mano? Eu vou aproveitar que o meu sonho tá com 5 de vida. Eu vou bater. Quero ver uma troca aí. Agora aqui, duas trocas muito boas. Duas trocas mal boas. Mal boa. Só tem duas cartas na mão. A gente tem Stun, tem Leviatã. Tem um sonho com regeneração, né? Balanceado. Tem uma troca de postura grátis aqui. A vitória aguarda. A vitória aguarda, né? Pelas minhas mãos, Noxus. Cara, tá, a gente tá bem de boa porque eu tenho uma troca de postura grátis aqui na mão por causa desse carinha aqui. Tá lá. GG ganhou aí, ó. Contra o Sonheze ganhou quem tem... Uga, uga. É isso, GG, GG. Boa, boa.